Bancada Fretilin considera promesa nonu governo constitucional niang durante lorong atas ida ruanulu ni hanesan retoriku ou drama dit nebe hatudu ba publiku. Lihusi deklarasaun politika Bancada Fretilin segunda feira lorong ruanulu racing hat fulan junyu tinane ia plenaria parlamento nasional katak promesa husi governo da sia kontinua hela ba promesa deit liu-liu ia area Saudi niang nebe to agora sidauk resolvido. Nune Bancada Fretilin sente triste no preocupa tebes ba problema Saudi nebe dadaung ne acontece liu-liu problema ai moruk stock out, governo tem ki dignifica ninia povo, atende sira nia necessidade Saudi, mai be realidade to agora governo ladauk resolve. Tambani, representante povo ia uma fukum parlamento nasional, li husi bancada oposição, husu atu labela bosok malu, tamba realidade ai moruk ia sentru Saudi Sira, ia munisipiu Sira kuaze menus hotu. Suai ainau ai moro metade naia 50% tamba sai orçamento a parlamento aprova da lava de mano orçamento ratificativo no orçamento geral 2024 mil problema ni ai de bem mas ai moro so agora la completa da laia na fata a nessa representante povo ao preocupa senhora ministra de toma conta ba assunto saúde minha ita kumpara kareta kari hanesa atu tula pasaseu sira sae patuai mai be la bele on tamba mesin kareta nian ladia on mesin kuadu ladia teke toku tamba mesin ladia kareta la bele la tamba nema presidenti da republika mos de kupa pede ase sosidade civil bancada kusam sira observa politika sira entidades o tudo preocupa. A maneira o subalma em perder o ministro a do teto não pode decisão imediatamente. Também sabe que matéria cabular também é duro que sendo saúde no posto saúde lá ia também nem a calor recomendação mas ia ao hospital que do Valadar. Minha toa ela tem que mandar porque é muito grande lá em Antônio. A uma fiscalização e a município rua ainar no governo a moro lá em Antônio. La liga tenda a bolsa plana. Ai moro, anda guine precisa cada fula 100 mil. Município o Valima de. Mas daí ai moro para 10 mil, nem funciona o nosso lá. É uma tem que mate. Não tem serviço, hare polícia, la liga buka defesa se la rosa mesmo. Antes ne, Presidente Republika preocupa no reconhece ia buat barak mak falha ia setor Saudi, liu-liu ia Hospital Nasional Guido Valadares, grave tebes, estok medikamentu barak mak la iha. No sefi estado questiona gestão geral setor Saudi, no gestão especifico ia hainga ve, tambane, Presidente Republika zeramos orta husu favor, ba sefi governo Sanana Guzmão tem que taumatan di diak ba setor Saudi tamba ne konsekuensia ba sirane vida. Além de ne, reforça mos o relatório fiscalização husi Komisão EFI nebe trata assunto Saudi, segurança social, ne igualidade gênero, husu atu tau atensão máximo ba kondisão fasilidade sira ia posto Saudi, centro Saudi, inclui hospital referal sira. No Bancada Fretilin considera governo idane incapacidade atu resolve problema Saudi nebe durante enfrenta hela idane realidade nebe povo Timor Leste hasoru.
enquanto ia formação no governo Nian promete ona se resolve problema saúde ia loron atus ida ruanulu nialarang mai ber realidade hatudo in seluk. Precisa ia seriedade husi no governo constitucional hodi hadia sistema saúde nebe hak dasak helanei. Reportase ni Melda Fatima, televisão Timor Post.